Fala aí, galera. Para quem viu aí o vídeo sobre a batata caraca, tava postando para vocês. Bom, pessoal, vamos ver o desenvolvimento dela aqui, ó, tá? Aqui ela foi plantada, né? Como eu falei, eu pus ela para germinar apenas naquele vaso pequeno só para ela brotar a raiz. Ela brotou, então eu transferi para esse vaso maior aqui, ó. E ela já tá aqui, tá? Ela tá subindo. Isso. Aí eu falei pra você vai pôr uma madeira aqui, um cano, pra ela tá subindo, pra ela é uma trepadeira. As batatas, brevemente, ela vai estar colocando aqui. Vai nascer aqui, tá? Algumas flores aqui, ela vai estar nascendo as batatas. Não, ela nasce no chão, ela nasce aqui, certo? Bom, é isso aí, só pra mostrar pra vocês como ficou, tá? Se você tiver dificuldade de encontrar essa batata aqui, é chamada caramuela, caraduá e outros nomes, mas aí tem tem outros nomes aí, depende da região. Você pode estar comprando pela internet também, no Mercado Livre vende. Ou em feiras livres, é difícil de encontrar, muito difícil, mas você pode estar comprando aí, encontrando, tá? Em breve aí eu tô com uma ideia aí de se alguém quiser um exemplar dessa batata aqui, eu tô com uma ideia aí de estar vendendo futuramente, tá? Não agora, né? Lá no sítio eu tenho bastante dela, mas eu tô com a ideia de estar vendendo aí, tá, pessoal? Bom, pessoal, é isso aí, certo? O negócio tá certo aqui, pode plantar, não tem dor de cabeça não, não tem mistério não, é só colocar no chão. Muito obrigado, tá? Tenha um excelente dia, até o próximo vídeo. Deixa sua curtida aí. Viva a natureza, pessoal.